três tipos de comportamentos: neutro, empático e não empático. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Aqui foi avaliado a intensidade da dor. O grupo neutro, ele teve uma média de intensidade de dor de mais ou menos 60, 65, tá? De 0 a 100. Perante o estímulo que eles tinham na mão, o estímulo térmico doloroso, 70 de dor. O grupo não empático teve até um pouquinho mais, tá? 65, 66, foi um pouquinho maior. Mas agora, quando a gente joga para o grupo empático, olha isso aqui. Foi bem menor, 56, 57, uma variação menor. Então, de 65 passou a mais ou menos 57, 56, tendo uma redução enorme da quantidade de estímulo de dor, somente pelo fato de que eu falei conversas mais empáticas, eu me coloquei no lugar do paciente. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.